Semiárido Sul é um evento de inovação tecnológica para a agricultura familiar do semiárido. O objetivo é possibilitar e facilitar o acesso aos conhecimentos, informações e tecnologias desenvolvidos pela Embrapa e instituições parceiras. Em 2023, o evento aconteceu de 1 a 4 de agosto com o tema Ciência e Tecnologia Promovendo Desenvolvimento. Esse evento, a 10ª edição do Semiárido Show, é uma oportunidade para que os agricultores da região possam ter acesso ao conjunto das tecnologias que a Embrapa e seus parceiros trazem aqui para essa edição. São tecnologias que apresentam as melhores condições para a convivência com o semiárido. Transferir tecnologia, treinar as pessoas, dialogar com o povo, mas principalmente mostrar que o semiárido tem grande sucesso. É um evento muito importante, onde a Embrapa e vários parceiros trazem uma série de tecnologias que foram especialmente desenvolvidas para resolver problemas dos produtores, dos agricultores familiares da região. A 10ª edição do Semiárido Show atraiu um público de mais de 10 mil pessoas, com participação de 241 caravanas provenientes de 183 municípios brasileiros. Um público formado por produtores, profissionais da assistência técnica e extensão rural, estudantes, comunidade científica e sociedade em geral. A gente está com um grupo de produtores aqui de agricultura familiar, de produção de ovos, da cooperativa nossa lá de Pintadas, Copáveis. Estamos aqui conhecendo os experimentos da Embrapa, né, nesse semiárido do show. E o que a gente leva de importância, né, dessas visitas é novos aprendizagos, novos conhecimentos para nos tornar nossa produção cada dia mais sustentável. E com qualidade, né? E que possa estar no final estar gerando uma renda extra para a família. Trouxe meus estudantes dos cursos técnicos de fruticultura e comércio exterior para visitar aqui o semiárido do show. É muito importante para nossos estudantes esse conhecimento, principalmente na área deles, porque é uma área muito importante para a região e a gente, nesse percurso, acabei recebendo uma muda que está em extinção, está em processo de extinção, que a gente vai cuidar muito bem para que ela não seja extinta na nossa região. E agradeço muito a oportunidade. Estou aqui com 330 estudantes da nossa escola. Aprendemos ali em uma oficina, no qual vimos que o solo também é fundamental para aprendermos diversas coisas. E entre elas foram essas pinturas. E então extraímos do solo diversas cores que agora estamos pondo em prática na oficina que aprendemos ali das pinturas. Como vocês podem ver, os meninos estão pondo em prática tudo que aprenderam nas pinturas ali na oficina, tirada da própria terra, tirada do nosso próprio solo, que é muito rico em muitas coisas. O evento trouxe uma extensa programação técnica, com 242 atividades distribuídas em dias de campo, encontros, feiras, oficinas, palestras, reunião técnica, seminários e workshops. Eu sou Marconi, de Casa Nova. Lá a gente produz caprinos, ovinos, galinhas, porcos. E a gente vive disso, está procurando aumentar o conhecimento para a gente viver disso, né? É aumentar a nossa renda lá. É uma feira muito importante para a gente que produz, para a gente aprender a produzir de uma forma mais adequada, né? Até agora a gente já viu bastante coisa, como aqui nesse setor aqui, a gente reaproveitando a água que poderia ir pro lixo. E nós estamos aqui no intuito de tanto contribuir como buscar conhecimento para cada dia a gente aprimorar convivência do homem e do campo com o semiárido, procurando boas produtividades e uma relação aí com o semiárido que seja produtiva e que contribua com a permanência do homem no campo. A gente viu muita tecnologia, né, que pode ser implantada na comunidade da gente, né? Já pensou nós lá na comunidade ter isso? Era muito importante para a gente, né? Porque, na verdade, na minha casa mesmo, a água da minha pia vai para uma fossa seca, né?
E a do banheiro vai para a fossa, né? Normal, né? E aqui ele está mostrando para a gente que a gente pode usar todas essas águas, tendo essa tecnologia, claro. Foram lançadas no evento três tecnologias da Embrapa: o híbrido de milho XB3042 VT Pro 2, a cultivar de feijão comum BRS-FS-307 e a técnica de inseminação artificial em tempo flexível. Além das capacitações e unidades demonstrativas, o semiárido show contou com o Espaço dos Sabores, uma estrutura montada para a realização de oficinas culinárias e de processamento de alimentos. Na Vila da Economia Solidária, diversos empreendimentos da agricultura familiar de diferentes estados do Nordeste comercializaram grande variedade de produtos, como artesanatos, comidas e bebidas, além da realização de apresentações culturais. A terceira feira da Agrobiodiversidade promoveu rodas de diálogos sobre práticas de uso, manejo e gestão da agrobiodiversidade, exposição e troca de sementes e animais adaptados ao semiárido. Então, a gente tem muito que agradecer todo esse evento, essas pessoas que estão aqui para promover essa nossa reunião, esse nosso encontro, essa nossa troca de experiência, troca de saberes, troca de sementes diferentes que nós não temos. Então, esses encontros são maravilhosos, porque a gente não só troca experiência, mas a gente também aprende muita coisa. A feira está um sucesso, muito animada. A feira tem muitas variedades. Pessoal, gente que tem muito conhecimento, entendeu? E eu vejo a força de vontade do pessoal que tem um conhecimento aqui, de explicar como é a plantação, como você planta, o que você faz para viver com a localidade do nosso Nordeste, né? Você sabe que é uma localidade de variedade de chuva, né? Aquele que não tem irrigação, ele passa por um sufoco, né? Ele passa por muita dificuldade. E a festa tá animada, é uma satisfação. Variedade de semente, abelha e criação. E esse cenegrafista mostrando o repentista, poeta do meu sertão. Esse evento, que é um evento importantíssimo para a região semiárido, né? Completando seus 10 anos, sua 10ª edição. E eu confesso que eu fiquei encantado com o que vi aqui, né? Com toda a diversidade de espécies, né, agroalimentares que estão sendo trabalhadas aqui no evento, com toda a agenda de parceiros que está aqui representada, pelas parcerias que são importantíssimas para a realização de um evento dessa envergadura. Acho que é um espaço aqui muito importante de visitação para os técnicos, para os agricultores, para quem formula política pública, inclusive, né, e um espaço de visitação que permite conectar, né, a ciência com o campo. O Semiárido Show, ele é um potencial, né, uma das maiores feiras que reúne informação, tecnologia social, traz uma diversidade. E esse ano, o Semiárido Show apresenta uma riqueza maior, que a gente conseguiu trazer inovações tecnológicas, conseguimos trazer públicos com atividades específicas dentro do evento. Então, a gente tem a Feira da Agrobiodiversidade e, nesse espaço, além da gente ter agricultores experimentadores, feira de semente, a gente tem pela primeira vez o encontro das juventudes do semiárido. O IRPA mais uma vez se consolida aí na parceria com a Embrapa, realizando um dos maiores intercâmbios evento de saberes do semiárido brasileiro. E ressalto também a importância da liderança feminina. A gente viu muitas lideranças femininas, a gente convidou para rodas de conversas movimentos sociais, instituições parceiras, em todas as nossas rodas de conversa a gente teve a presença de lideranças femininas, de mulheres, não só como nossas beneficiárias, não só como agricultoras atendidas, mas mulheres em espaço de poder, espaço de decisão, espaço de articulação e construção da política pública. Não à toa, a maior edição e é um evento mais bem sucedido do Semiárido Show foi liderado por uma mulher. Eu acredito que isso não seja coincidência.
O Semiárido do Show é muito mais uma feira da agricultura familiar. Né? É um momento de compartilhar, é um momento de trazer e de fortalecer nossos propósitos com o desenvolvimento da agricultura nessa região. Né? O Semiárido tem oportunidades gigantescas, tem desafios também enormes, mas a gente consegue equilibrar essa cota, equilibrar essa balança na medida em que a gente consegue, com o esforço de várias instituições, reunir a capacidade e as competências de cada uma em prol da superação desse desafio. Né? Então, o Semiárido Show é um evento que cresce, que a cada ano ele consegue superar metas e ele consegue se fortalecer como um evento que é importante para todos, é importante para a agricultura familiar, para cada produtor que está em sua comunidade, em áreas da Caatinga pouco assistidas, mas que conseguem ter visibilidade, que sabem e têm certeza que existem instituições que trabalham por eles. A Embrapa se orgulha de coordenar esse evento, de ter à frente essa missão, de dividir com o IRPA esse papel, de difundir as tecnologias de convivência com o semiárido, de trazer esses produtores para um novo patamar de tecnologia, e que eles consigam, ao longo do tempo, transferir para suas gerações futuras com a certeza de que seus filhos e netos terão muito mais estrutura, muito mais condições de conviver com a seca e de sobreviver com a agricultura, com a pecuária semiárida. Sobreviver não apenas para alimentar sua família, mas com dignidade para todas as necessidades vitais que temos na vida.